deu tempo de me defender. Ele fez minha história virar pelo avesso. Foi bom pra valer. Jesus Cristo entrou em minha vida, nem deu tempo de me defender. O que ele fez? Ele fez minha história virar pelo avesso. Ele veio bem de mansinho e entrou no meu coração. Me mostrou um outro caminho. De quê? De amor e perdão. Jesus Cristo vai entrar em sua vida, sem lhe dar tempo de se defender. Vai fazer sua história virar pelo avesso. Vai ser bom pra valer. Jesus Cristo vai entrar em sua vida, sem lhe dar tempo de se defender. Vai fazer sua história virar pelo avesso. Vai ser bom? Vai ser bom pra valer. Ele vai chegar de mansinho e entrar em seu coração. Vai lhe mostrar um outro caminho. De quê? De amor e perdão. La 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 ya, la la ya, la la ya, la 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 ya, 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 la. Jesus Cristo entrou em minha vida, nem deu tempo de eu me defender. Ele fez minha história virar pelo avesso. Foi bom? Foi.